E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Shadow of the Colossus. É, galera, no vídeo passado nós enfrentamos a tartaruga Bassaran e hoje enfrentaremos Dirge, ou Dirge. Cadê o Agro? Agro! Dessa vez ela foi longe tomar água, hein? Está acabando a água do mundo. E Dirge, ou Dirge, é uma serpente terrestre que fica no deserto, né? Quem assistiu já o Ataque dos Vermes Malditos, filme trash clássico que passava muito no cinema em casa do SBT na época que existia isso. Hoje em dia não tem mais, eu acho, né? Eu não fico mais em casa nessa hora, não tô em casa na hora que passava o cinema em casa, então não sei mais se existe. Mas aquele filme, O Ataque dos Vermes Malditos, é o que se resume o que é o Dirge. Então vamos ao encontro dele. Sempre que eu passo por aqui, esse pássaro aqui tá me seguindo, cara. Essa águia. Qualquer hora tá com uma flechada na face. Agora não vou fazer isso porque eu tô com dó. Vamos pra cá. Um longuinho caminho até o Dirge. Ou Dirge. Não liguem para a minha pronúncia, tá, galera? Eu costumo ter uma pronúncia própria para as coisas. Digamos assim. Então, SexTube. Quem tá comigo há muito tempo aí, já há 5 anos. Sim, galera, mês passado eu completei 5 anos de YouTube. Então pra quem tá comigo há todo esse tempo sabe que eu sou assim mesmo, né? Quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo ao canal, à família. Porque isso é uma família pra mim, a família Broly. Pode ser um clichê falar, ah, é a família, mas é uma família, cara. Vocês são como se fossem a minha família mesmo. Então vamos. Ai, meu querido. Sabe daqui, né? Tem fruta aqui? Eu acho que tem, mano. Eu vou dar uma olhada. Eu não vou passar batida aqui, não, hein? Oh, delícia! Oh, tô vendo uns 4 frutos ali no mínimo. Olha aqui, ó. Que maravilha. E aí? Já tem uma ali, um fruto bugado. Me dá. Oh, yeah. Eu vou pegar aquele outro fruto depois. Você tá aqui no quê? Nada, né? Nossa, velho. Tem uma cratera aqui, tá ligado? Já ia falar, só faltava o bicho ser brilhante. O lagarto, né? E... boa. Olha como some, mano. Como que eu ia achar isso aqui? Tem que seguir a trajetória. Não é 2 anos ali tentando achar. Nossa, vai aumentar muito, velho. Muito. Nosso life. Caia, fruto bugado. Mais um aqui. Esse não bugou. Tá vendo que bonito? E tem um frutinho nessa pequena árvore. Que eu vi. Aham. Uhum. Não bugou, por incrível que pareça. Nossa, velho. Que upada. Que upgrade. Você tá, menino? Vem pra cá. Vamos que o life encheu, hein? Life encheu que é uma doçura. Yeah.
Pra lá, vamos lá. Tem outra árvore aqui. Eu não vou nem ver, velho. Eu não vou nem olhar. Vou virar aqui. Acredito que seja aqui mesmo. Templo ali. Essa câmera horrível. Opa, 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 que tá ali no teto, que tá ali no teto, olha lá. Tô vendo o rabinho daqui, velho. Mano do céu, que delícia. Eu tô... Vou fincar. Estamina. Boa. Vem, Agro, porque nessa luta eu preciso muito de você, cara. Nessa luta a Agro vai ser essencial, galera. Praticamente sem ela não tinha como ter essa luta. É aqui mesmo. Vamos que vamos. Agrinho. Esses Zubats aí, mano. Nossa, tem que ter Zubat até aqui, velho. Fala que Zubat é praga. Fala pra vocês. Chegamos no habitat ou não? É aqui, né? Cadê? Opa! Venha. Verme maldito. A pergunta fica: como vencer um bicho que está entrando dentro da terra? Como que eu vou montar nele? Agro do céu. Seguinte, corram com a agro para qualquer lado, que o bicho vai seguir a gente. Mirem para trás e deixa a agro, que a agro se encarrega de andar, velho. Ô, filho da mãe. Vamos, mulher. Vamos, coisinha. Vamos, mulher. O bicho já tá atrás, tá não? Tá. Acerta o olho dele, galera. Assim que subir o olho. Aqui. Errei. Errou. Errou de novo. Errou outra vez. Ai, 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 sai fora. Você viu, mano? As presas são igualzinho do filme, cara. Os ataques dos vermes. Deixa a água, deixa a água. Se concentra no bicho. Dá uma volta nesse negócio aqui. Beleza. Você vai vir atrás, tá? Perseguir a água. Bora. Yeah! É direto na parede. Que delícia! Agora sim a gente sobe. Vamos, Vander! Nossa, parei longe, né? Muito longe. Chegando, cheguei. Subi no ponto. Que delícia, Durge! Faz doer, Durge! Faz doer, Durge!
Agro. Agro! Vem aqui! Paio! Nossa, é horrível isso. Oi! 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 Só ia, quase que ele pega agora. Faz isso comigo, não, velho. Vou pegar, velho. Nossa, é, foi linda essa, tá ligado? É, logo mais perto, eu acho. Vou subir por aqui, mano. Eu sou pica. Ah, mano, que mentira de bicho, velho. Nossa. Ah, mano. Esconzinho, não vou conseguir matar agora. Oh, Vander. Nossa, foi de chão, mano. Vai que dá, Vandão. Vamos, Vander. Vai, Vander. Mais uma só, velho. Tars. Perante mim, Deus. Não. Ah, derrubou o cavalo, tá ligado? Oh, não. Nossa, que tombo lindo, mano. E morreu. Troféuzinho pra nós. É, e vem por aí um dos colossos mais difíceis desse jogo. Mas no próximo vídeo, então, enfrentaremos mais um, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito também a série e o canal. Deixa também o seu comentário, que é muito importante, tá? Então é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Moninho. Vou te salvar, menina. Tchau.